Olá, bem-vindos ao Lado P. Hoje é dia P de Política e estamos aqui com o deputado António Ventura. Bem-vindo. Sim, sou eu. E, António, és eleito pelo Círculo Eleitoral dos Açores. Há quatro anos, Açores sempre no coração. Sim. E levaste também as preocupações da agricultura das regiões ultraperiféricas recentemente a uma reunião em Bucareste. Conta-nos um pouco do que é que aconteceu. Pois, aquilo é um espaço muito bonito. Sabes? É um grande palácio, um grande ditador, mas falou sobre coisas importantes. A agricultura, a política de coesão, e desde logo nós somos reivindicativos e marcamos presença. Para os Açores, a produção de leite é fundamental. E lá deixei a minha dica. Qual é? No milk, no people. Ou seja, é muito importante a produção de leite nos Açores. E consideramos outra coisa, consideramos que a política agrícola comum e a política de coesão não podem ser uma prisão ao ar livre. Tem que se ajustar e adequar aos novos tempos. E o Parlamento Português esteve lá, e o deputado dos Açores esteve lá a defender as regiões ultraperiféricas, não só os Açores, mas também a Madeira, a dizer que é importante que as regiões ultraperiféricas citam cada vez mais a Europa. Muito bem, muito obrigada. Ah, obrigada.